galera, começando aí mais uma aula de geografia. Eu, professor Rogério, professor Jorge e a intérprete que eu vou deixar o professor Jorge falar, que ele fala de uma forma que é top de linha. Vai lá, qual que é a intérprete? Nossa intérprete. Só vou falar pra ti, Aldelinda. Aí, galera. Galera, já gravou o nome dessa equipe que tá aqui para trabalhar com geografia do terceiro ano. Então, a aula 42.1. Galera, já reta final, mas a gente está feliz porque o retorno é muito positivo dessa galera que está se dedicando mesmo para arrepiar aí na prova do Enem. Então, vamos lá no quadro de olho na tela, aula 42.1. Vamos falar sobre, professor Jorge. Falar sobre desenvolvimento sustentável. Olha só o assunto. Um assunto em voga, um assunto muito atual, um assunto contemporâneo, um assunto odierno. Tem mais algum conceito? Só falou, palavra bonita, falou, né? Tudo, falou tão bonito, professor, que eu me perdi agora. Se tu se perdeu, imagina o Aldelinda ali, ó. Até chorou de rir. Beleza. Nessa aula veremos o conceito de desenvolvimento sustentável. Opa, vamos voltar aqui, começar a rabiscar, né, Rogério? Vamos lá. A Rio mais 20, a questão da consciência ecológica e os movimentos ambientalistas. Rogério, a gente sempre quer que os nossos queridos alunos alcancem habilidades durante nossas aulas. Muito bem. Nesta aula em específico, a gente quer que eles consigam avaliar as relações entre preservação, degradação da vida no planeta, nas diferentes escalas que já explicamos essas diferentes escalas. Está bonito, não está? Está bonito. Vamos falar um pouco sobre isso, Jorge? Olha só, bora. Essa habilidade está muito bonita. Com certeza. Olha só, avaliar as relações entre preservar e a questão de degradar a vida no planeta nas diferentes escalas. Muito bem. Nestas escalas, nossos queridos alunos já sabem, Rogério. Verdade. Que é a escala local, a escala regional e a escala global. Global. É isso? Muito bem. Então, o que a gente faz aqui... Fala aí. Em Rondônia, aí na sua localidade, vai ter um impacto, dependendo do que seja, vai ter um impacto aí na sua localidade... Está relacionado ao impacto que pode causar a nível regional, Brasil, e dependendo do tipo de impacto, o tipo de situação, tem a ver com o impacto que será global. Muito bem. Não é isso? Exato. Uma grande devastação da floresta, ao longo de décadas, vai gerar um impacto não mais só local. Com certeza. É global. Exato. É isso? Muito bem. Beleza, vamos lá no quadro. Beleza, vamos lá no desenvolvimento sustentável. Conceito: capacidade de manter o crescimento econômico de um determinado território de forma a conservar os recursos naturais para que eles sejam garantidos para quem? Para as futuras gerações. Muito bem. Muito bem, muito legal. Com muito certeza. Esse conceito, né, Jé? É, olha só, né? Conservar os recursos, né? De forma a conservar, preservar parte desses recursos. Porque a gente fala muito sobre a questão do desenvolvimento, mas a gente até falou já em aulas anteriores, e até mesmo você, professor Jorge, falou sobre aquela canção do progresso. Não quer dizer que vai paralisar tudo, não vai promover o progresso, mas a gente tem que... Eu vou falar, posso falar? Pode. Já que você não conseguiu lembrar, vou lembrar você, uhum, e vou lembrar todos os nossos alunos. Não sou contra o progresso. Exato. Mas apelo para o bom senso. Muito bem. Um erro não conserta o outro. Exato. É isso que eu penso. E também
esse trecho dessa canção, ela está bem aí dentro da visão do desenvolvimento sustentável. Exatamente, porque ele não é contra o progresso. Não. Então, se ele não é contra o progresso, somos nós que devemos, nós, sociedade humana, não estou falando só do brasileiro, não estou só falando do nosso querido aluno do campo, não estou falando dos produtores. Muito bem. Estamos falando da humanidade. Exato. Ok? Nós temos que adquirir a capacidade de manter o crescimento econômico, ok? Nós temos, então não sou contra o progresso, não é isso? Mas a gente apela para o bom senso, para quê? Para que a gente possa conservar os recursos naturais, para que eles sejam garantidos para as gerações futuras, Rogério. Exato, então esse crescimento econômico, se ele for de uma forma sustentável, ele vai conseguir conservar e preservar boa parte dos recursos. Então, desenvolvimento sustentável vai além da questão econômica. Ele engloba vários fatores, como qualidade de vida, certo, professor Jorge? Temos aí a qualidade de vida aí, pensada aí quando a gente vai promover o desenvolvimento, o crescimento econômico de uma área. Quando a gente fala de forma sustentável, eu estou desse crescimento econômico, eu tenho que pensar que envolve a vida de muitas pessoas e essa qualidade de vida desse grupo populacional vai depender das ações traçadas para o crescimento econômico, se for de forma sustentável ou não, certo? Outra situação também que vai englobar é a distribuição de riquezas. A distribuição de riquezas também é responsável pela essa promoção do desenvolvimento sustentável. Porque um determinado local que tem menos recursos, como, por exemplo, vai conseguir monitorar as suas florestas? Ou, de repente, a gente sempre fala o seguinte, é muito fácil, de repente, chegar na região amazônica e aquele grupo de ribeirinhos que depende daquele determinado produto da Amazônia ou da floresta, falar que ele não tem o que fazer, ele tem que parar de fazer determinada ação que, de repente, é a única fonte de renda desse cidadão. Então, ele só vai entender isso se realmente ele tiver ali um direcionamento de como aproveitar aquela floresta para o seu crescimento, para o seu sustento, para a geração de renda. Rogério, você acredita que um refrigerante pode valer R$75? Você acredita? Sério? Sério. Pois existe esse preço. Você acredita que pode ter um lugar onde ter internet é mais de R$10.000? Pois é. Estamos falando de desenvolvimento sustentável. Então, eu estou falando de uma área de garimpo. Aqui na Amazônia, não vou dizer o lugar. Mas existe lugar que o preço é muito alto, justamente porque naquela localidade estão tirando o quê? Ouro. Ouro. E tudo é na base do ouro. Exato. Muitas coisas lá é na base do grama do ouro. É isso? Exato. E tudo é estrambólico, os preços são tudo estrambólico, porque é muito distante da cidade. Até chegar nesses centros de retirada desse minério, de dentro da Amazônia, é muito distante. São milhares de litros de óleo diesel. Então, tudo é muito caro. E aí, o que vai acontecer? Se você estava falando da localidade, né, de desenvolver sustentavelmente, distribuir riqueza, muitas vezes, essa localidade não se beneficia Exato. Do ouro que é retirado. Com certeza. Ele vai ter, às vezes, muitas vezes, a consequência daquela retirada, que é o assoreamento do rio, que é... dá um outro exemplo que pode acontecer. O mercúrio, né? Mercúrio, câncer, né? No rio, que aí o peixe vai estar contaminado, que depois a pessoa vai pescar e vai comer esse peixe contaminado. O mercúrio é um metal em forma líquida. Então, a gente nem percebe que está ingerindo ele. Então, vai trazer graves problemas para a saúde Verdade. Do corpo. Vai se armar, como é um metal pesado, fica no rim, não sai.
E a pessoa vai definhando aos poucos, vai surgindo outros problemas de saúde, né? E aquelas pessoas daquela região ali não se beneficiaram daquele ouro. Exato. Isso, estamos dando só um exemplo. Muito bem. Isso pode ser diamante lá na África, é isso? Diamante aqui no Brasil, aqui em Rondônia. Pode ser o ferro, pode ser o cobre, o minério que for, tem que haver esse desenvolvimento sustentável e aquele tópico ali. Nós estamos falando daquele segundo tópico. Com Vamos certeza. Lá, diretor. Vamos lá. Por gentileza, no quadro, esse tópico aqui, ó, desenvolver sustentavelmente, requer que nós tenhamos a distribuição melhor das riquezas. Com certeza. Dessas regiões, dessa retirada desse recurso natural. Muito bem. De forma que não impacte tanto na natureza. Muito bem. É isso? Também está relacionado a isso, tudo que a gente falou agora há pouco, esse uso consciente dos recursos, né? Por exemplo, eu quero um desenvolvimento sustentável na minha cidade, mas eu desperdiço água lá no banheiro pra caramba. Ou, de repente, no momento lá que é para economizar água, eu estou molhando a calçada, a rua da minha casa, porque está tendo muita poeira, por exemplo, né? Então, assim, então a consciência, ela é individual, tem que estar presente em cada um de nós, se a gente quer um planeta melhor, um planeta sustentável. Educação de qualidade também é importante. Por que é importante? Fala aí, Rogério, eu quero que tu me explique isso aí. Porque a educação é a base de tudo. E a partir da educação, a gente tem esclarecimento e informações sobre determinado fato, acontecimento. E isso vai implicar nas nossas ações também dentro do espaço terrestre, que é o nosso meio ambiente. Eu tenho uma pergunta para te fazer. Faça agora. Você acha que você é um educador? Sou um educador. Você é um educador? O teu ensino é com qualidade? Com certeza. Você está dando a possibilidade de nosso aluno abrir o seu pensamento a ter consciência? Claro, a partir dessas análises geográficas. Exatamente. A gente tá. Somos das ciências humanas. Muito bem. Trabalhamos, às vezes, com a filosofia. Claro. Para fazer, inclusive, esses níveis de reflexões interessantes sobre a vida, sobre o nosso lugar, sobre aquilo que a gente faz. Não é isso? A Muito nossa bem. Consciência em relação ao meio ambiente e todos os recursos. Exato. Você acabou de dar um exemplo da água. Muito bem. Ótimo exemplo. Alguém vive sem água? Não. Você fica com agonia quando vê aquelas pessoas, né, lavando, né? Ah, claro, com certeza. É diferente se for aquelas máquinas de jato. A pessoa pensa que está gastando muito, mas não está, né? Sai uma pressão tão grande, mas para pouca água. Mas e quando é aquelas mangueiras assim, que sai a água e a pessoa deixa jorrando lá? Estamos na Amazônia, mas se fosse, por exemplo, um árabe que passasse ali perto... É problema. Ele ia pensar, né? Nossa, as pessoas aqui desperdiçam tanta água. Tanta Nós água. Não temos tão disponível essa água lá onde a gente mora. Vivem em regiões de estresse hídrico, onde falta água, né? E aqui a gente tem água em abundância. Mas nem em todas as partes do mundo nós temos água da mesma forma. Porque a água está distribuída de uma forma irregular no mundo. Isso. Certo? Pode ser até um nordestino. Com certeza. É isso, que região lá do sertão do Brasil, lá então, no Nordeste, sofrendo. E chega aqui na Amazônia, fica até surpreso, né? Se surpreende com essas ações aqui da Amazônia. E não é só isso. Ainda tem a questão da infraestrutura de uma cidade que tem a empresa que traz essa água potável para a gente. Exato. É isso? Muito Trata bom. A água para depois a gente jogar de novo no solo. Muito bem. É isso, gastando água. Com certeza, o custo, né? Isso. É uma descarga que fica 24 horas derramando. É isso? São recursos que estão voltando para o esgoto que não foi consumida de uma forma adequada. Exato. Não foi utilizada. Uma torneira gotejando, um chuveiro gotejando. Tudo isso gera desperdício. Estamos falando só de um item, né? Água. Água. Beleza? Vamos lá. Vamos lá no quadro. E a expansão das instituições democráticas. Isso é muito importante também, né, professor Jorge? Explica aí por quê. Porque então, a gente vai... A democracia, ela é muito importante, entendeu? E a atuação do governo, a atuação também de ONGs acerca sobre o meio ambiente, a defesa dessa sustentabilidade é muito importante. Podemos dar um exemplo de um país... por exemplo, a China.
se fosse mais democrática, com certeza, se tivesse ambientalistas lá lutando pelo meio ambiente e pelo desenvolvimento sustentável, Xangai poderia ser um pouco diferente. Com certeza. Né? Muito bem. Mas as políticas lá não deixam que tenha democracia. Com certeza. Não deixa ter o direito à voz. Exato. Não é isso? Muito bem. Então, o meio ambiente lá está em segundo plano. Segundo plano, falou tudo. Vamos lá. Avançando, galera, com mais informações sobre essa temática de desenvolvimento. Então, em 2000, a ONU propôs 17 objetivos de desenvolvimento sustentável, que ficou conhecida aí como Agenda 2030, que inclui metas sociais, econômicas e ambientais. Dentro desses objetivos, são 17, para poder atingir até 2030. Alguns desses objetivos já avançaram, outros aí, por conta da pandemia, intensificou ainda mais, né, que ninguém esperava essa pandemia, mas muitas situações aí dos objetivos da ONU já conseguiram melhorar no mundo, mas nós temos ainda grandes desafios. Então, 17 objetivos de desenvolvimento sustentável, conhecido como ODS da ONU, são: o primeiro, erradicação da pobreza; 2, fome zero e agricultura sustentável; 3, saúde e bem-estar; 4, educação de qualidade, que acabamos de falar, né? Exato. 5, igualdade de gênero. Isso é muito importante, né? Homens e mulheres têm que ser tratados igual. Certo. E 6, água potável e saneamento. Isso, falamos agora há pouco, a importância de preservar também com essa certeza. Água potável, né? 7, energia limpa e acessível. 8, trabalho decente e crescimento econômico. Interessante, né, Rogério? Que o 8 fala em trabalho decente, né? Temos muitas pessoas trabalhando aí, são trabalhos quase escravos, né, no mundo. Sim, né? Escravidão, tem muito ainda, muito. Tem muita gente trabalhando. 9, indústria, inovação e infraestrutura. 10, redução das desigualdades. 11, cidades e comunidades sustentáveis. É isso aí, isso aqui é muito importante. Eu, particularmente, Rogério, se eu tivesse que eleger uma coisa muito importante aqui, essa aqui seria uma das prioridades maiores. Com certeza. Porque está relacionado ao consumo de água, consumo de energia e lixo. Meio de transporte. Meio de transporte, gás carbônico. Muito bem. É isso? 12, consumo e produção responsáveis. Daí também muito importante, né, o consumismo, né? Uhum. 13, ação contra a mudança global do clima. 14, vida na água. 15, vida na terra. 16, paz, justiça, instituições eficazes. E a 17, parcerias e meios de implementação. Então, são 17 metas que têm, visam que objetivos globais para o desenvolvimento sustentável. Esse 17 é interessante, porque essas parcerias pode ser público-privada. Com certeza. Pode ser ONGs. ONG. Todas elas, para que todas as outras desta agenda possam acontecer. Exato. É isso? Muito bem. Isso pode ser vários tipos de parcerias, pode ser público-privado, pode ser ONG, com uma instituição privada e etc. Exato, professor. Então, desenvolvimento sustentável. E você vai explicar novamente essa imagem que falamos em aulas anteriores, porque essa temática é sobre desenvolvimento. Então, explica aí, professor Jorge, que nós falamos sobre essa questão do desenvolvimento sustentável, que a gente tem que olhar a economia, mas isso, não só a economia, certo? Somos três eixos. Exato. Eixos maiores, que são a economia, ela precisa funcionar, obviamente que precisa. Certo. Isso. Aí temos a questão ecológica, que é o meio ambiente. Muito bem. Obviamente, ela também, nós precisamos dela. Exato. Inclusive, na aula passada, falamos que só temos uma casa, só é o planeta Terra. Muito bem. E o social. Social somos nós, sociedade. Ok? Exato. E aí, Rogério, eu falei que entre sociedade e ecologia, ela tem que haver esse equilíbrio, pelo menos para que torne-se suportável. Exato. O ecológico e o econômico a gente tem que fazer de uma forma
que esse ecológico não se destrua. Então, essa economia tem que fazer com que isso seja viável. Viável. Entre o social e o econômico, a gente tem que trazer a equidade, o equilíbrio, o equitativo. Muito bem. Ok? E todos, né? Todos eles juntos trazem a ideia de que tudo isso junto tem que ser sustentável. Sustentável. Podemos, entendeu? Relacionar as três áreas, desenvolver as áreas sociais, econômica e também do meio ambiente, mas tudo aí de uma forma, maneira sustentável, né? Exatamente. Então, você pode ver que a palavra sustentável é a mistura de todas as cores desse diagrama. Muito bem. Ok? Ok. Falou tudo, meu brother, professor Jorge. Então, o conceito de desenvolvimento sustentável, embora questionado por muitos especialistas da área ambiental, foi elaborado durante os debates da Comissão Mundial sobre o Meio Ambiente e Desenvolvimento, criada pela Assembleia Geral da ONU em 1983, pelas organizações das Nações Unidas, certo, professor? O fortalecimento dos movimentos ecológicos pelo mundo, ao longo das últimas décadas, vem contribuindo para o estabelecimento de uma consciência ambiental em escala planetária. Não adianta só o lugar ou a escala regional fazer a sua parte e os demais países do mundo não fizerem a sua parte acerca do meio ambiente. Vai comprometer este desenvolvimento sustentável do mundo. E, inclusive, nestas reuniões que tratam de assuntos de meio ambiente, vão representantes de Estado, geralmente o seu presidente. Exato. É isso? E tem alguns países aí que, por exemplo, não concordam, porque vai afetar o seu desenvolvimento econômico, e aí não pensa no todo e não assina esses tratados. Exato. É isso? Muito bem. E aí é problema, porque não está todo mundo com a mesma linguagem, com a mesma visão acerca do meio ambiente. Mas uma coisa, eles têm a consciência que nós só temos esta casa. Com certeza. Que é o planeta Terra. Só que, às vezes, aí o que prevalece é essa ganância, muitas das vezes, capitalista. Pelo capitalista, né? Pelo crescimento econômico desses países. Certo? Perfeito. Vamos lá. Galera, mais informações aí sobre essa questão do meio ambiente. Ações a nível mundial relacionada ao meio ambiente, o que que a gente tem que pensar para poder buscar esse equilíbrio maior? A proteção de florestas e outros ecossistemas, defesa de espécies ameaçadas de extinção, preservação de patrimônio natural e denúncia de crimes ambiental. Então, o objetivo aí dessas ações é pressionar muitos governos e setores da sociedade a assumir compromisso com a questão mundial ambiental. Exatamente. Podemos dar um exemplo de uma ação que podemos falar aqui de Porto Velho. Fala um pouquinho, professor, para nós aí. Por exemplo, se você vê, Rogério, é lei aqui do município, parabéns ao nosso município, né? Nós temos lei que diz que é proibido queimar lixo no seu quintal. E se vê queimando, é para denunciar. Denunciar. Eu, particularmente, há muito tempo não vejo. Vejo pouquíssimas situações de quintal queimando lixo. Verdade. Folhas, né? As pessoas colocam agora no saco e o lixeiro recolhe. O carro de lixo recolhe. Muito bem. Então, é uma ação, né? Com certeza. Não vai liberar gás carbônico na atmosfera. Exato. Agora, imagina, milhares de casas aqui em Porto Velho deixaram de fazer isso. Isso é muito positivo. Com certeza, galera. É cada diminuiu um, muito. Cada um fazendo a sua parte, né? É o beija-flor. Beija-flor. Cada um faz sua parte. Em prol do nosso planeta, né? Que é a nossa casa. É nossa. Beleza? Perfeito. Vamos lá. Vamos lá. Galera, mais informações aí para você anotar aí no seu caderno que você está ligado na aula. E a gente traz a seguinte situação para vocês agora.
Para uma sociedade ambientalmente ser ambientalmente sustentável, necessita-se de mudanças profundas que implicam aí o estabelecimento de novas relações no campo político e social e uma participação ativa de todos os segmentos envolvidos. O professor Jorge já falou hoje, ó. Marca aí, professor Jorge. Governos, agentes econômicos e sociedade civil organizada. Essa sociedade civil que eu, professor Rogério, professor Jorge, professora Aldelinda e cada professor presencial e cada aluno faz parte, né, professor Jorge? Perfeito. Governos, já está dizendo quem é. É o governo, é o poder público. Exato. Em todas as suas esferas, no caso do Brasil, podemos dizer que é municípios, estados e o governo federal. As três esferas, As três esferas de governo. Agentes econômicos, podemos dizer que é tudo, engloba tudo. Multinacionais, indústrias, bancos, é isso? Muito bem. Sociedade civil organizada são uma espécie de ONGs, por exemplo. Também, né? As ONGs fazem parte dessa sociedade civil. As ONGs da área de ambientalista, é isso? Como a WWF, Greenpeace. Muito bem. Isso? Mas não só ela, pode ser Ministério Público também. Com certeza. Que faz também esse trabalho de monitoramento também do meio ambiente, se ele não está sendo agredido de forma muito intensa. Exato. É isso? Então, todos estão envolvidos. Todos, com certeza. Então, nós precisamos o quê? Para poder atingir esse desenvolvimento sustentável. Reconhecer que mesmo os recursos renováveis são finitos e podem se esgotar a longo prazo. Preservação e conservação dos solos. Rogério, preservar e conservar o solo. Dá um exemplo aí para nós, como que podemos destruir o solo? O solo a gente pode destruir a partir do desmatamento, que esse solo ficará mais exposto a processos erosivos, e também queimadas, que acabam destruindo o quê? Os nutrientes do solo. Podemos também dizer que jogar, por exemplo, óleo diesel no solo. Óleo diesel, muito bem. Jogar uma bateria. Exato. E aí depois vai chover e aquele churume da bateria, que é aquele ácido sulfúrico, vai penetrar no solo e às vezes, inclusive, alcança o lençol freático. O lixo, o próprio lixo, né? Com o churume, né? O churume, exatamente. Também pode comprometer essa qualidade do solo e a sua composição orgânica. Uhum. Esse aqui, Rogério, fala para nós um pouco sobre isso aqui. Substituição de agrotóxicos e produtos químicos por elementos da agricultura orgânica. Essa agricultura orgânica aqui é a agricultura mais natural, que não vai utilizar o que é agrotóxicos para a produção, para acelerar esse crescimento tão rápido. Vamos aqui, diretor, do determinado produto X, por exemplo, a cenoura, ou, de repente, a maçã, tomate, morango. Né? Morango. Então, tem que ser de uma forma aí, pensar aí numa forma mais sustentável, que vai ser, no caso, aí, a orgânica, onde, certamente, essa cultura agride menos o solo. E agride menos também a nossa saúde. Com certeza. Inclusive, é um desafio muito grande fazer isso que você está falando, porque o que você está falando é muito bonito. É. Inclusive, eu estou achando também. Ah, esse professor fala muito bonito, quero ver aqui na prática. Realmente, porque produzir de uma forma orgânica também fica mais caro. Fica mais caro e requer mais tempo. Mais tempo e a produtividade reduz. Reduz. É muito desafiador isso. Com certeza. Lembra da teoria de Malthus, que falamos para o aluno, né? Muito bem. A teoria de Malthus, se fosse do jeito que o Malthus estava falando, realmente não ia ter alimento para todo mundo. Exato. Se tudo fosse orgânico como era. Com certeza. É isso? Exato, professor. Beleza, vamos lá no quadro, continuando. E nós temos aí a redução ou fim do uso de combustíveis fósseis e a sua substituição por combustíveis limpos. Dá um exemplo aí, Rogério, dessa energia limpa. Deixar de usar, por exemplo, o petróleo. Isso. O petróleo. Combustível, gasolina. Gasolina. O óleo diesel. E usar, por exemplo, o etanol. Ou, vamos colocar, substituir por uma... o óleo diesel pelo biodiesel, que é a partir da mamona, do dendê, por exemplo, produzir energia ao invés da queima na termoelétrica
a partir das hidrelétricas, a partir da solar, a partir da eólica. Garoto. Tudo rapaz. Isso aí dá para a gente poder reduzir essa questão da poluição. Rogério, você sabe tudo, Rogério. Vou mandar você lá para a ONU, Rogério. Vou mandar você... Meu sonho, vamos lá. Vou mandar você e a Aldelinda lá, e a Aldelinda vai lhe interpretar lá na ONU, que você fala muito bonito. Você está falando tudo que tem que ser feito, mesmo. Parabéns, vamos lá, continuando. 6. Redução do uso de fontes de energia que agridem o meio natural com incentivo a usinas solares e eólicas. Acabou de falar. Estou falando, Rogério. Agora eu vou te mandar de verdade para a ONU. Tu já sabe até o que está escrito. Pois é. Distribuição das terras e dos espaços agricultáveis para impedir o avanço sobre floresta. Então, isso daí está muito ligado à questão dessa distribuição de terra, que não depende muitas das vezes do cidadão, mas sim dessa distribuição dessas reformas realizadas pelo governo. Pelo governo, exatamente. Governo. Porque a gente, às vezes, tem essa terra que é improdutiva, mas ela não é ocupada. E aí, muitas das vezes, essa terra poderia ser melhorada para que pudesse produzir nela, ao invés de desmatar uma nova área. 8. Preservação de espécies animais e vegetais. Preferir os recursos renováveis. Sempre, né? Sempre, com certeza. Intensificar as políticas de reciclagem. Muito importante. Opa, muito bem. Isso aqui é muito intenso. Está se intensificando essa reciclagem, principalmente nas cidades grandes. Com certeza. É isso? As cidades menores têm ainda, está modesta essa reciclagem. É que, às vezes, assim, a realidade é que nós sofremos com a ausência de lixões no país e, muitas das vezes, isso daí é tudo lançado em aterro, queimado, né? E a galera não tem ainda se despertar dessa consciência voltada para a reciclagem, né? Você fala bonito. Porque isso aqui é importante. Porque gera o quê? Um recurso, né? Reciclar é dinheiro, é aproveitamento, é um pensamento inteligente, né? Muito exatamente. Importante. Vamos lá. Transformando o nosso mundo. Isso aqui a gente tem os 5 P's do desenvolvimento da Agenda de 2030, né? Que é essa Agenda 2030 da ONU. Então, olha só, desenvolvimento sustentável. Pessoas, erradicar a pobreza e a fome de todas as maneiras e garantir a dignidade e a igualdade. P, prosperidade, garantir vidas prósperas e plenas em harmonia com a natureza. O outro P em azul, paz, promover sociedades pacíficas, justas e inclusivas. P de parcerias. Muito bem. Implementar a agenda por meio de uma parceria global sólida. Ou seja, quando fala em parceria global sólida, isso quer dizer subjetivamente, ou seja, está subentendido que são os líderes. Exato. Líderes mundiais. Muito bem. Dos vários países que têm que encabeçar essa consciência. Com certeza. E o P de planeta, proteger os recursos naturais e o clima para as futuras gerações. Tudo isso aí voltado para a meta principal, o objetivo principal, que é o desenvolvimento sustentável. Da Agenda 2030. Vamos lá. Então, as principais conferências. A gente vai falar agora um pouquinho sobre esse histórico das conferências. Vamos falar nessa aula de algumas, na próxima aula concluir outras. Então, as principais conferências ambientais internacionais. Começamos tudo com a primeira, lá na Suécia, né, professor Jorge? Estocolmo, em 1972. Depois, nós temos aí outras conferências que a gente vai verificar durante a aula, mas citamos aqui algumas importantes, aí, como a ECO 92, ou Rio 92. Depois, nós tivemos a Rio mais 10, que foi em 2002. Por que mais 10? 10 anos após a conferência de Rio 92. E depois, em 2012, Rio mais 20, né? 20 anos aí após a conferência ECO ou Rio 92. Certo, professor Jorge? Beleza. Vamos lá. Então, nós temos a primeira, Rio mais 20, a primeira não, a última, Rio mais 20, aqui no Brasil, Conferência das Nações Unidas sobre o Desenvolvimento Sustentável. Essas conferências que falamos há pouco para vocês, todas visam o quê?
o melhor para o planeta, a partir de estabelecimento de metas e regras, professor Jorge. Esse evento, onde governantes e membros da sociedade civil se reuniram para discutir como poderíamos transformar o planeta em um lugar melhor para viver. Esse encontro marcou o 20º aniversário da Conferência das Nações Unidas sobre Meio Ambiente e Desenvolvimento, que aconteceu lá no Rio de Janeiro em 92 e ficou conhecida como Rio 92, e os 10 anos da Cúpula Mundial sobre Desenvolvimento Sustentável, que ocorreu em Joanesburgo, na África do Sul, em 2002. Muito bem. Só histórico. Então, a Rio+20, durante esses dias, chefe de Estado, de governo, ativistas ambientais, cientistas e representantes de mais de 150 países trabalharam dois temas principais. Economia, deixa eu marcar aqui a cor, economia, vamos pegar aqui uma preta, economia verde, no contexto de desenvolvimento sustentável, e a estrutura institucional para o desenvolvimento sustentável. Foram os dois temas principais trabalhados aí na Rio+20 aqui no Brasil. E aí depois temos aí conferências ecológicas e os movimentos ambientalistas. Esses movimentos ambientalistas agem por meio de ONGs, que são organizações não governamentais. As campanhas ecológicas promovidas por essas ONGs procuram e fazem o quê? Sensibilizam as pessoas, sobretudo para disseminar a questão da consciência ecológica na sociedade. Olha aí, então, essas ONGs fazem várias campanhas. Preserve a natureza, cultive seus direitos, adote uma espécie, olha só. Então, realmente, há esses ativistas, né, nessas ONGs. E adote essa espécie quer dizer que vai adotar uma arara, né? Muitas das vezes é financiar, ajudar, contribuir com projetos que cuidam para a preservação da arara azul. É, dessa maneira, né? Não é levar um boto lá para sua cara. Então, isso daí são slogans de campanhas que motivam que gerar recursos para garantir a preservação dessas espécies. Nós temos aí essa outra aqui da WWF no Brasil, ó. A gente só quer que o céu continue azul e a mata verde e sua consciência, e a mata verde, né? E a consciência do ser humano limpa. Então, para isso, ajude a preservar, né, professor Jorge? Temos campanha da Fraternidade 2017, ó. Bioma Brasileiros e Defesa da Vida. Então, a igreja, né? A instituição igreja também fazendo sua parte em divulgar para os seus católicos, né, a Igreja Católica, essa questão do desenvolvimento sustentável. Com certeza, todos unidos em prol do meio ambiente. E a ONU? Nós temos aí quais são os países mais sustentáveis do mundo, como contribui com o meio ambiente. Então, nós temos aí na primeira posição, Singapura, né, a gente observa. Depois, nós temos aí Áustria, Suécia, Noruega e Espanha. Noruega tornou-se o primeiro país onde mais da metade dos carros são elétricos. Singapura, país mais verde da Ásia. Espanha, investimentos em energias renováveis, eólica, solar e hidrológica. A Suécia é a cidade mais verde da Europa, melhor capacidade de resposta às ameaças ambientais. A Áustria tem hortas orgânicas e também trabalha muito na redução de emissões de gases do efeito estufa. Os 15 países que mais emitiram aí CO2, que é o dióxido de carbono, nos últimos 20 anos. Já falamos isso nas últimas aulas. Esse menino aqui gosta de poluir. China. E esses meninos aqui também. Os americanos. Ok? Os indianos, aqui tem 1 bilhão de pessoas, junto com a China, né, também. Rússia, Japão, Alemanha, entre outros. Entre outros. Aqui, ó, por exemplo, a Arábia Saudita, não é questão tanto da indústria, mas muita exploração do petróleo aí, né? Petróleo. E falamos também para vocês, para finalizar, sobre geração de energia renovável. Capacidade de geração no Brasil em 2017 na matriz elétrica. Então, matriz elétrica do Brasil. O Brasil é show
na sua matriz elétrica de forma sustentável quando comparado com o mundo, que 61% é energia das hidrelétricas. Bagaço de cana, 6,86%. Eólica, 6,69%. Solar? 0,09%. Precisamos melhorar isso aqui. Com Temos certeza. Muito sol Potencial, no Brasil. Né? Temos muito sol, beleza? E outras fontes, 1,9%. E fontes não renováveis, 22% só na matriz elétrica do Brasil. Isso daí é matriz elétrica. Quando a gente fala de matriz energética, que é o pacotão de energia, maior parte das nossas energias ainda são energias não renováveis, beleza? Agora, dentro da matriz elétrica que acabamos de ver, são as renováveis que estão dominando o Brasil e eu tenho certeza que vai melhorar a cada dia e eu, você, sociedade civil, as organizações, as ONGs, governo, vamos trabalhar em prol desse meio ambiente, certo, professor? E em prol da nossa própria consciência para alcançar isso. Com certeza. Beleza, galera? Então é isso. A gente volta daqui a pouco para fazer a revisão. Tchau.